day and all night. We'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, yeah. Never run. We hook up in my car, drive it so far. Play your guitar, you'd show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare at the stars, we would never apart. Drinking too young. Alô, manos! Como é que vocês estão, pessoal? Sejam muito bem-vindos ao canal aí, rapaziada. E hoje estamos aqui com mais um Apresentando Mods pra vocês, dessa vez pra fazer a alegria mais uma vez da galerinha que joga no console, né, pessoal? Rapaziadinha sempre reclama aí, manos, que tem poucos mods aí pra galerinha do console, né, galera? Quase nada de mods BRs, mas felizmente, pessoal, tá mudando muito isso aí, cara. Esses tempos atrás, a Farm Centro-Sul conseguiu colocar um escarificador da Star, né, rapaziada? Dessa vez conseguiram colocar também esse tanque aqui. Você que perdeu, cola nas playlists aí do Apresentando Mods que vocês vão ver, tá, galerinha? Esse reboque aí da Faquina aqui, ele tá pra console. E hoje eu tô aqui pra trazer pra vocês uma colheitadeira BR, né, galera? Queridinha aí da John Deere, mano, uma STS. E, galera, tá muito top, velho. Então, mais uma vez, pessoal, vocês têm que agradecer muito a galerinha que tá se esforçando pra trazer esses mods pra vocês pro console, tá, galera? Que é a equipe da Farm Centro-Sul, e dessa vez é a Connect Mod, uma parceira da Farm Centro-Sul também, tá, pessoal? Que traz mod só de qualidade aí. E eu acho que eu já enrolei demais pra vocês aí, né, galera? Mas antes de estar mostrando tudo pra vocês, manos, vocês que são novos aí no canal, você ama esse mundo da agricultura assim como a gente, galera, já vai se inscrevendo aí, mano. E se você gostar desse vídeo ou que esse vídeo te ajudou de algum jeito, né, galera, você vai e deixa aquele likezão pra gente, beleza? Se inscreve no canal aí, tá, seu Jaguará, que logo logo eu vou trazer mais mods pra vocês, tanto no console quanto pra rapaziada do PC, né, manos? Ó, eu tô montando numa coisa aqui que eu não sei o que é. Poxa, mas eu tô montado nesse negócio aqui, né, galera, que eu não quero nem falar o nome, mas o importante é o que importa, manos. Rapaziada, pra vocês baixarem esse mod aí, vocês vai estar entrando na categoria mods do jogo, tá? Vai na aba colheitadeiras, vai colocar mostrar todos os mods, né, galera, não só os melhores mods ali. E vai na primeira colheitadeira, se não me engano, rapaziada, que é uma STS aí que vai estar aparecendo pra vocês no vídeo, tá, galerinha? E, manos, tá muito show, velho. Depois que você ter baixado ela aí bonitinho, você vai reiniciar seu farm, você vai apertar TP, tá, rapaziada? Você vai lá na loja. E a categoria que ela vai ficar vai ser colheitadeiras normal, galerinha. Vou até tirar o recheio pra vocês aqui, pra vocês poderem enxergar melhor, ó. Mas é essa STS aqui, quer ver? Eu baixei ela. E, rapaziada, ela tem muita animação, cara. Ela tá show de bola. Mano, tá muito top isso aqui que vocês vão conhecer, velho. Mano, tem muito opcional nela, tá, galera? Ela vem com bastante coisa, tá bem abrasileirado, ó. Isso aqui que ela está parece ser meio feinho, mas isso aqui é roda de transporte, tá, galera? Isso aqui eles colocaram pra ser, pra você transportar na prancha, tá? É uma rodinha mais simplesinha aí, não é essa aqui que você trabalha. E vai vendo, galera. Vamos ver o que dá pra mudar aqui antes de tudo, mano. Deixa eu apertar o meu botão aqui. Galera, você consegue mudar o design de lonas ali, como vocês podem ver. Olha essa lona que bonita, galera. Mano, isso aqui tá muito BR, velho. E como eu acho mais bonito, eu vou deixar o design de lona, tá? O modelo dela, vamos ver que modelo que é mais da hora aqui, galera. Tem o modelo 2003, 2006. É, o modelo 2006 tá mais top, né, mano? A luzinha tá mais bonita ali em cima, como vocês podem ver, ó. Gostei mais do 2006. Então vamos pegar 2006. Vamos colocar um GPSzão nela, né, galera? E a roda é como eu falei pra vocês, pessoal. Essa rodinha tá como transporte, mas olha como ela fica top, velho. Tem essa aqui também que é de transporte, tá, pessoal? Que é a roda mais grossa ali, mas também é de transporte. E daqui a pouco vai começar a aparecer as rodas filé, rapaziada. Vai vendo, ó. Que é o pneu grosso, né? Que a rapaziada gosta. Tem mais pneus grossos. E esse aqui que é o top, manos, na minha opinião, ó. Pneuzão balão e duplada, né, rapaziada? Olha que coisa mais linda que fica isso aqui, manos. Vamos ativar o recheio. Olha que bonito que fica o recheio, galera. Cara, isso aqui tá muito top, velho. Vamos colocar... Ó, tem esse pneu... Mano, esse pneu aqui é bonito, galera. Ele é um pneu meio borrachudo, mas ele é mais baixo, né? A borracha dele é menor um pouquinho, mas ele é mais grosso, olha lá. Vamos ver o que mais que tem. Então é isso, né, galerinha? Tem um pneu duplo aqui. Dois modelos de pneu duplo. Eu acho que eu vou comprar esse pneu aqui, galera, vai. Vamos comprar esse pneu aqui, que parece que ele tá bonitão, ó. Pra gente deixar naquele estilo. E, galera, não é só a colheitadeira que vem, tá, galerinha? Pra felicidade nossa... Também vai vir uma barra de corte, galera. Vai vendo, mano. A galerinha tá manjando ou não tá, velho, pra criar os mods aí, manos? Pessoal, vamos tentar achar a barra de corte dela aqui. Eu coloquei tanto mod aqui que vai ser meio osso de eu achar, né? Mas logo logo a gente acha, galera. Deixa eu ver aqui. A barra de corte dela eu acredito que seja... Caraca, rapaziada. Agora me buguei aqui, mano. Tem tanto coisa aqui, velho. Deixa eu ver essa aqui, mano. 97,50. Essa barra de corte aqui, galera, ó. Que tem o símbolo da STS 97,50, beleza?
Então vai ser essa barra de corte aqui, vamos arrendar ela aqui, ó. Na verdade, vamos comprar, né, galera? A gente tem dinheiro ali pra mostrar isso mesmo. E vamos dar um tab lá na loja. Primeiro, vamos voltar essa câmera aqui. E, cara, esse T6 tá lindo, né, galera? Esse conjuntinho aqui ficou muito top, mano, o conjunto do último vídeo. Vamos dar um tab lá na loja pra nós conhecer a bruta já? É, essa loja aqui, ela é meio apertadinha, então ela parece meio bugadinha, mas é normal, tá, galera? Mas olha que coisa mais linda que tá essa colheitadeira, mano. Vocês estão doidos, velho. Manos, parabéns aí pra equipe da Connect Mod, né, pessoal? Não esqueçam, tá, rapaziada? Como você for lá baixar esse mod aqui, avalie o mod, tá? Pra tá dando moral pra eles. E vocês que querem conhecer também, eles também têm uma página, galera, onde eles fazem as publicações dele, você tem todas as notícias de como que vai ser. E eu acho que eu não vou conseguir passar com essa barra de corte aqui, não, manos. É, não vou conseguir passar com essa barra de corte. A gente vai fazer o seguinte, galera. Como eu tô com bastante pressa pra gente testar ela pra mostrar pra vocês, eu vou apertar F11, tá? Eu vou pegar esse super força aqui. Vamos ver se a gente consegue pegar essa barra de corte e levá-la lá pro asfalto, ó. Eita! Meu pai do céu, velho. A cagada que eu tô fazendo aqui, rapaziada. O homem já tá fazendo na arquinha aqui, ó. Olha lá, já enroscou a barra de corte ali. Ah, mas desse jeito não tem jeito, galera. O que que faz aqui, São Minho? Deixa eu tentar pegar ela aqui, tá difícil. Ó, saiu. Agora vamos fazer o seguinte, vamos pegar ela por trás aqui. Vamos tentar arrastar ela, né? Vamos de ré aqui, uma hora nós chega. Ó, beleza. Vamos colocar ela aqui. O que que a gente tem que fazer, galera? Eita, nós, joguei ela de novo. O que que a gente tem que fazer, pessoal? Vamos ter que virar ela. Deixa eu ver como é que faz pra virar aqui. Eu acredito que seja... Mas vira aí, barra de corte. Desse jeito não tem jeito aí. Eita, nós, saiu. Vira aí. Que eu faço pra destombar essa barra de corte? Isso porque a gente tava com pressa, né? Agora destombou, mas ela enfiou pra dentro do coisa ali, ó. Vamos colocar aqui. Aqui eu acredito que vai dar pra gente engatar, galera, ó. Esse trânsito aqui vai atrapalhar a gente um pouquinho, né? Vamos tirar esse trânsito aqui. Tudo isso pra gente poder testar uma colheitadeira, né, galera? Mas vale a pena, mano. Isso aqui não vale a pena não, velho. Isso aqui vale a galinha inteira, mano. Olha isso aqui, que coisa mais linda, velho. Colheitadeira onda de John Deere, né? A primeira colheitadeira BR, rapaziada, que a galerinha conseguiu colocar. E, mano, isso aqui é um sinal muito bom pra vocês, porque, galera, como eu sempre falo, manos, isso aqui pode ser o começo de tudo, né, galera? Começa a trazer um implementozinho, primeiro foi um implemento mais simples da Stara, né, galera? Depois foi esse tanque da faquinha, agora essa colheitadeira aqui. Quem sabe o que vai vir mais pra frente, galera? Quem sabe o que pode vir, né, manos? Então fiquem de olho no canal aí, rapaziada, porque qualquer novidade que acontecer aí eu vou trazer pra vocês, beleza? Mas qualquer mod que eles colocar, tanto no console quanto pra PC, eu vou falar pra vocês. Ah, rapaziada, vocês que jogam no PC, pra baixar era do mesmo jeito, tá, galerinha? Você vai lá que você vai conseguir baixar do mesmo jeito que eu mostrei pro pessoal do console. Rapaziada, essa colheitadeira, ela tem várias animações, tá, pessoal? Se não me engano, essa parte aqui também, ela é meio que separada. Vou até segurar pra vocês, ó. Essa partezinha aqui, ela é separada da barra de corte, tá, a animação dela. E vamos ver se ela tá com aquela animação de ligar, vamos ver? Ó, galerinha, ó. Ela vai começar a aceleração baixa, ela vai aumentar. Não sei se vocês perceberam, quer ver, ó? Vou ficar quietinho só pra vocês verem, ó. Vocês perceberam, rapaziada, que a aceleração dela, ela começa mais... Ó lá, ó. Ela começa mais baixa, depois ela vai acelerando a rotação pra poder fazer a barra de corte e rodar mais rápido lá, tá vendo? Cara, isso aqui tá muito real, velho. Isso aqui tá muito show de bola. E vocês podem ter certeza que vocês vão curtir bastante aí no seu console aí. Principalmente você que procura um mod BR aí pra jogar, né, rapaziada? Eu resolvi tá pegando esse campo aqui só pra gente poder tá dando uma olhada, né, galera? Pra ver como é que fica. E como vocês podem ver, funcionando tudo certinho, tá? Vamos colocar pra deixar a palha, ó. Pra nós ver como é que fica. Pra espalhar. Cara, que lindo que tá isso aqui, né, galera? Mano, isso aqui tá muito show de bola. Vamos ver o farolzão dela? Caraca, hein, mano? Que coisa mais linda, velho. Não, olha isso aqui, pessoal. Não é por nada não, velho. Lindo demais, né, rapaziada? Mas, manos, eu acho que a gente já enrolou demais, mas deu pra mostrar certinho pra vocês aí, tá, galerinha? Eu quero agradecer de coração a todo mundo que faz parte da família. Ontem batemos 15k, hein, galera? Vocês estão doidos, velho. Muito obrigado por cada um de vocês aí, tá? Que Deus abençoe vocês aí. Muito obrigado por botar vocês no caminho da gente, beleza, galerinha? Manos, não se esqueçam de baixar aí, tá? Deixa aquele likezão pra gente e se inscreve no canal aí, seu jaguará, seu tongo. Brincadeiras à parte, né, galerinha? Mas muito obrigado, mano. Fiquem com Deus. Espero vocês no próximo vídeo. É nóis. Falou!